Salve, salve galerinha que acompanha o canal do Nekeba Motovlog, mais um videozinho nosso. Estamos aqui no resgate do Fuscão hoje, hein? Estamos indo ali na casa de um brother ali, ver um Fuscão que ele tá querendo vender pra nós. Precinho bem acessível, né? A estrutura dele, como é que tá, se dá pra fazer uma boa reforma. Estamos com um projeto aí. Vamos fazer um esqueminha bem da hora aí, pra nós dar os rolê top e fazer uns vídeos da hora. É não, Thiago? Achou 25 centavos ali, ó. Tá rico. Pô, faz tempo, mano. Vamos inteirar pra comprar o Fuscão, mano. Pô, vamos inteirar. Eu não achei moeda. Achei. Pronto, mano. Você tava quebrado, agora você tem 25 centavos do bolso. Aí. Põe aí pra chamar mais. Ah, era. Quem sabe não chama mais. Aí, então, ó, rapaziada, daqui a pouco a gente tá de volta aí. Tamo indo de a pé mesmo, que nós tá andarilho. Depois que a nossa moto foi presa. Nós tá andarilho pra caralho, é quilômetros e quilômetros, mano. Vamos lá pro lado da sombra, mano. Noites e noites. É quilômetros e quilômetros que a gente derruba nas caminhadas. Praticamente quase todos os loucos na rua fazendo aquele vlogzão raiz. Tá ligado, né? Ixi. Vamos sair da rua aqui. Então, rapaziada, como eu falei, a gente tá chegando lá no canal lá. O brother nosso tá vendendo um Fuscão aí, nós vai lá dar uma olhada. Eu sempre quis comprar um Fuscão. Agora apareceu a oportunidade e eu vou abraçar. Vamos lá ver de qual que é que vai rolar. Daqui a pouco nós tá de volta aí. Vou dar um pause e nós volta. Chasing after that dollar like it'll slow down my hurry. Settle all my worries when I get it in my wallet. Quit divin' long enough to own a pair of jeans that don't have a ring in the back left pocket. Laughing at myself, admitting when I'm wrong. That's what this good old boy's gonna go out working on. Working on coming to Jesus, kicking about or wrestling with our roots. Trying to turn off mama's tears and feel like that. Rapaziada, o Fusquinha tá aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês ele aqui. Deixa eu virar a câmera aqui. Tá bem aliadinho. Deixa eu ver a porta. Sai, Safira. Sai, é. Com a foguinha aqui, com a foguinha ali, mas tá fechando bem. Bem de boa. A daqui tá meio arriada. É, tem que mandar ver isso aqui depois. Descarga, velho. Cara, ele me dá um outro ali, ó, Milton. Só que ele é branco, só que é do Paraná. Que é isso, velho? Topzão. Yeah. Tiago, dá pra você não passar a mão na lata aí que corta, meu filho. Corta, mano, ali. Outro mano lá. Lesão, maluco, motor. Motorzão. Mano, ali. Aquele carro pra dar aquele rolê daqui a pouco. Ah, moleque. Hoje à noite promete. Tá ligado. Ah, não. É só você torcer ele aí, ó, no bico. Nildo, aperta nele e vira o bico dele. O bico, vai. Aí, ó. Aí sim, irmão. Quem vai pagar a coca? Suave, doidão.
Olha, o Thiago tem 5 reais aí, ó. Eu mesmo. Thiago tem 5 reais. É, hoje tá dando Thiago tem 5 reais aí que eu sei, hein. Nildo te deu um banho, hein, doido? Fala aí. Ah, eu tô parecendo um Zé Ruela ali, ué. Que é isso, mano? Não parra não, filho. Ah, vacilão. Tô doido, fusqueira já era, mano. Tá ali atrás. Aê, só os mano ali, ó. Os três. Aí sim, mano. Tá ficando filé. Esse é o famoso Herb. Já viu? É. Hã? É o quê? Já viu o Fusquinha Herb? Herb destrói todos os carros que tem. Carro monstro. E olha que ele é um Fusquinha, hein? E olha que ele sabe tudinho. Ele namora... Esse aqui é Trovão. Hã? Trovão. Hã? Trovão Marrom. O nome desse aqui é Trovão. É, pode crer. Trovão, mano. Vai batizar ele, é? Batizou já, né? É isso, é. O desgrama, apertei aqui sem querer, tirou foto. Aí sim, solzinho tá aparecendo. Voltou de novo. Rapaziada, dando aquele grau. Ó, molhando. Dando aquele grau nos tapetes, lavando o carro por dentro. Já desmontou tudo aqui por dentro. Vamos trocar esse assoalho, quer dizer, vamos fazer uma... Dar uma recapeada nele, fazer uma reforma nele, né? Ainda hoje. Hoje não, acho que é amanhã. E o Thiago tá trocando o pisco aqui, ó. A frentezinha dele já foi meio rebaixada, né? Estamos trocando os piscos que tava zoado. Nem pisca não tinha, né? Aí já tinha novo já, eu já comprei, já o cara já deu os piscos que ele mesmo comprou. E ele mesmo ia trocar, mas aí não trocou, então não deu pra nós trocar. Esquenta aí. Nova aquisição do canal. Dando aquele grau. Já tem vídeo novo aí em funcionamento. O motor tá funcionando tudo. Motorzão 1300. Vou mostrar aqui pra vocês. Motorzinho todo enxutinho, ó. Funcionando tudo, tudo ok. Originalzinho. Nada mexido. Carburadorzinho. Depois vou dar um grau, dar uma limpeza mesmo, que eu não quero jogar água. Não é bom jogar água, né? Alternador trocado, alternador de. E outro carro da Volks que eu esqueci o nome, mas já é melhor que o do Fusca, original mesmo. Lata aqui original, ó, de fábrica. O carro nunca foi repintado, nunca recebeu massa de retoque. É, pode ter recebido, mas muito pouco se recebeu, pelo que nós olhou aqui, prestou atenção. Filtro de ar. De mola? Essas rodas aqui é de pôr tampinha também, viu, Nildo? Ué, mas eu tentei colocar a tampinha e não consegui. Não, porque ela tem que tirar a roda. Pra pôr a tampinha por dentro. Porque as tampinhas cromadas. Hã? Porque as tampinhas cromadas, já viu? Parece uma panela. Ah, o... A calota. Aí vai ficar da hora com as rodinhas aqui também. O banco tá, ele já deu o chão agora. Aí, Nildo, lá. Eu tenho que dar um retoque nela, porque ele vai acertar. Mudou a cara do rosto, né? Mais um que vai sair do estaleiro.